Entrevista, eu sou do Gringo, meu nome é Gringo. Que é o nome de vocês? O que, que é? Luiz. Sou Tati Flay. Eu sou. Marina. Eu sou o Henrique. E hoje aqui na KM Segunda eu tive exposição de foto. E eu estou falando com os fotógrafos aqui. Antes de vir pra cá, eu tô pensando aqui, às vezes parece que a cultura de impresso, coisas impressas assim, tá meio acabando aos poucos, assim. Então, pra vocês, como é que é, tipo, ter uma exposição, assim, tipo, uma coisa mais ao vivo do que ficar só na internet, assim? Eu particularmente gosto muito do papel, né, da fotografia no papel, acho interessante. Mas eu acho que a fotografia em papel não vai morrer. Eu acho que depende muito, o pessoal que gosta mesmo de foto vai continuar, entendeu? Que ela não tem uma vida mais comercial, ela tem uma vida mais artística para quem tiver, os fotógrafos mesmo que tiverem mais envolvidos com isso. Mas é bacana até você partir pro digital, porque a poluição causada pelo impresso, pelo quanto que eles gastavam de química, era muito foda mesmo. Hoje em dia a impressão fica mais pra quem curte. E outra, hoje foi um evento ímpar, porque eu acho que foi a primeira vez na ideia do coletivo que teve a união de 6 fotógrafos, seriam 7 com o Fabrício. Fabrício Viana, e ele não pôde estar presente, mas eu acho que, assim, essa coisa do físico, assim, é muito valorável, assim, pra mim, sabe? Porque eu sou meio suspeito pra dizer de coisas antigas e etc, vinil e tudo mais. Numa esquina com a vizinha tentando controlar a casa, né? Eu acho assim, olha. Aproveita esse áudio. Volta você. Eu não sei, a foto impressa pra mim, que é a primeira vez que eu tomei foto minha, assim. Foi muito estranho. Revelação. É, foi a primeira vez que coloquei em papel. Você imprime e você tá revelando. Mesmo no digital, você vai revelar. Eu achei meio estranho. A hora que eu peguei o papel, assim, eu físico. Olhei pra minha foto, assim, eu falei, nossa, parece que é tão diferente do que olhar no monitor. Reparando umas coisas diferentes, dá pra você ver dessa forma. O tátil é muito mais rico, né? Não sei, é mais fácil de guardar, assim, uma lembrança, né? Eu presentei, na verdade eu tirei minhas fotos e eu quero presentear todo mundo que tem nela. Eu também, um pouquinho a mais e já dei alguns presentes, assim, sabe? Sempre que eu faço exposição de foto, eu vou dando para as pessoas que eu fotografei, né? Eu não tenho os arquivos de foto porque eu vou presentear. Eu tenho algumas suas em casa. Então, eu fotografei aí que ele já ganhou várias fotos comigo, assim. Eu tenho. Mas eu acho que foto é para compartilhar, né? Não é para gente. É, a diferença da internet hoje é que você compartilha a foto de uma outra maneira, né? Antigamente você presenteava, ou você mostrava, vem em casa, vem meu álbum, essas coisas. Assim. Eu lembro das fotos PB que eu tinha em casa, assim.
E meu pai tava na bicicleta, assim, no Garanhão, e minha mãe na garupinha sentada, assim, bem assim. É um registro, né? Essa técnica de uma amiga que fez. E é muito simples, é um papel transparente e impressora comum. Então. Ah, eu queria colocar. Aproveitar as cores, assim. De, sabe assim, quebrar um pouco a foi foto. O show do Tichiolo tocando Secos e Molhados. É, exatamente. Não exatamente assim, não queria focar a pessoa só tocando, nem isso, assim. Muito bom. Pegar uma parte, assim, de algo assim. Ah, isso é legal. Mas foi legal também que cada um expôs de uma forma, é. Com um tamanho de foto. Eu acho que geralmente as exposições usam um tamanho padrão e limita, né? É, limita. É, aquela, que... Hoje eu tava pensando na hora que eu imprimi, assim, eu falei assim, nossa, todo mundo fala que foto tem aquele mínimo de exposição, assim, de tamanho pra você fazer as coisas. O que será? Acho que o mais interessante dessa exposição é ter todos os tamanhos mesmo, todos os jeitos. E não tá no papel, tá na parede. E não ou tem tá padrão mesmo, não tem default. É, cada um tem seu jeito. O que eu gostei, o que eu gostei mais foi olhar. Você colocou assim nas caixas de feira com a. Eu vi, na verdade, eu vi o Maurício montando as fotos. E ele colocou as luzinhas de Natal com as caixas, ficou bem legal.